Oi. Vamos. Que é? Bom dia, bom dia. Hoje nós estamos aqui no canal aqui. Meu nome é Kevin Cássio. Sou filho de Caterine Lifestyle também. O mais velho, mais bonito. E hoje nós estamos aqui fazendo o preparo para a festa junina e aniversário da nossa anfitriã, minha avó, né? Sogra da minha mãe, mãe do meu pai. E hoje nós vamos estar aqui desossando a novilha aqui de 10 arrobas, levinha, só para consumo da família mesmo. E preparando alguns caldos, fazendo bolo, biscoito. Acompanha aí, deixa seu like, se inscreve no canal. E é isso. Aprendi, professor. Gostou? Aí essa casca. Chocolate para fazer. Veio, chegou, veio à noite, todinha, serra mais linda, maravilhosa. O sol ameaçando? Sol entre as nuvens, já. Ó, bora preparar o arraiado da Dona Antônia. Hoje é aniversário da Dona Antônia. Nós estamos indo lá pra casa dela, festejar lá com ela. Ela tem marcado uma novilha. E aí, hoje nós vamos festejar. Bora, bora. Tem vaca toada, canjica, tem de tudo um pouco. Simbora, meu povo. Let it go. Prontos para arraiar aí, ó. Ó, estação. Aí. Oh, meu Deus. É, como que chama aquele negócio ali? Decoração, tudo. Igual bicho. Ontem eu segurei para não cochilar. Menino do céu. Oi. Coisa de nossa de ontem. Meu Deus do céu. Sono. Oh, laminha boa. Laminha boa não, tempo bom. Escorreu uma aguinha aqui. Fez Eita. até pocinha de água. Glória a Deus. Aleluia. Deus é tremendo. Deus é bom. Que tempo mais gostoso. Olha as nuvens, olha os raios solares entre as nuvens. Oh, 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 pra casa de vovó. Oh, oh, pra casa de vovó. Oh, oh, Pra casa de vovó. oh, eu vou. Pra casa de vovô, eu vou. Pra casa de vovô. Agora só com os lá no fundo. Eu vou. Pra casa de... De vovô, Tem gente, não?
Ei, Tá fraco, tá fraco. De novo. Eu vou pra casa de vovô. Eu vou pra casa de vovô. Pra casa de vovó. pra casa de vovó. Eu vou pra casa de vovô. Ritmo de fala. Vixe, tem um tanto de carreta atrás de nós. Deixa essas carretas passar. Ai, com Deus, gente. Deus te abençoe. Passou? Não é carreta não, é carro. Tô com uma caixa. Chegamos na casa de vovó e a cancela está fechada. E a cancela Parece que não tem está. ninguém. Chegamos na casa de vovó. Chegamos na casa de vovó. Pera aí, deixa eu abrir. Vai lá abrir a cancela. Abrir a cancela. Pai, Quebra meu. amiguinho, tá comendo mexer. Tem um bloco lá. O pai Chegamos na casa de vovó. foi sim. Vamos. Vamos. Viu um carro ali no fundo? Deixa ele passar. Deixa aí. Deixa eu ver. O tio. Vamos mudar a caixa aí. Vamos pegar ali que tem um ali na porta, né? Dá uma afastadinha. E vamos que vamos! Ah, trenzinho! Embora, trenzinho! A fogueira tá assim ainda, viu? Tá assim ainda, nós vamos mexer com outras coisas. A fogueira tá desse jeito. Vamos ver qual fogo que vai sair daí. Falei que tem que trazer o quê? Blusa de frio. Trazer blusa de frio. Se vier o frio que esse povo tá esperando, nós tá enrolado. Olha o que Samuel tá fazendo aí, ó. Samuel tá preocupado com a chegada dos... Aí. Samuel nunca trabalhou igual tá trabalhando aqui, ó. Ih! Quase que foi pro chão. Quase que foi pro chão. Dando um grauzinho aqui, ó. Só pra você subir aí, viu? Pra não atolar. Não atolar não, pra não escorregar. Aqui na atola não atola não. Aí, ó. Não tá chovendo, não.
Sobe. Sobe. Eu vou te mostrar então. Eu vou sumir. Ixi, eu esqueci que eu peguei agora a blogueirinha. Vamos que vamos, gente. Estamos nos preparativos aqui, ó. Já tá na reta final já. E as coisas tá daquele jeito. Do jeito que nós planejamos, o trem deu certo, viu? Eu tá acompanhando aí. Oh, qual os 3 países que tá rolando a Copa? É 3? A regra de cupom. Kevin, você colocou pra Globoplay? Foi onde? E agora? Tá bom? Globoplay, moça. Não vai ficar colado aí. Tá bom? Propaganda. Hã? Meia. Aniversariante aí, ó. Só no rastapé, ó. Me diz o que é que eu faço com essa solidão. Tentei te esquecer, briguei com o coração. Foi tudo inútil, é bobagem insistir. O meu coração. Porque você quer ir dos lugares, não, lá não é lugar que você vai todo dia acordar e ficar na praia. Você vai lá, né? Igual a Vitória falou. Lá. O Vivi falou que ela quer ficar esse dia no lugar. E os lugares interessantes, é fora. Então assim, você tem que pegar assim. Então aí você chega aqui. Não, aí. Aí tem um. Os passeios. Os passeios, você tem que. O motorista veio bater, ele morreu quase lá. Ele na rua, né? Olha a panelada de vaca atolada. Um arroz com carne de sol aqui. Eu acho que essa aqui é melhor, né? Feijãozinho tropeiro. E aquela canjiquinha. Depois você vai passar a receita para mim. Eu não faço diferente. Dona Miriam, minha mãe. Lindona. Olha. Toda gata. Linda. Essa aqui é a minha bebezona. Essa aqui é minha bebezona mais linda da vida. E minha mãe. Olha o túnel! Todos passando pelo túnel. Olha a noiva, hein, Viva São João! É a festa mais bonita, a festa caipira mais bonita do ano. Viva São João! Viva Santo Antônio! Viva São Pedro! Vamos fazer o tour, descendo e girando sem sair do lugar. E que comece o passeio.
pra direita. Viva São João! Agora todos girando pra esquerda. Damas ao centro. Os cavalheiros fazem o ciclo em volta das damas.